assim, baby, tá hotline bling. Chama na back, se chama na back, se chama na back, se chama na back. Hoje escolhi o 9-5, o Jordan tá pra levar de ouro e pintado. Precisa disso pra sobreviver, grita R.A.P. R.A.P. Precisa disso aqui pra respirar e sobreviver, grita R.A.P. R.A.P. Eu venho correndo, multiplicando com fã. Eu sei que eu tô lucrando, correndo dentro da minha van. Mas automóvel eu não tenho, mas eu tô rimando até amanhã. Eu sei que eu sou brasileiro, mas a minha caneta é afegã. Então sai da minha frente, porque sabe que eu não sou de Israel. Mas eu tenho estraçalhado esses MC, igualzinho papel. Ratatata, minhas ideias é mais maluca. Eu sou armamento brasileiro, porque eu sou uma brazuca. Cê nunca vai entendendo, mas cê sabe, cê não se engane. Eu te dobrando igual um origami. Eu sou brazuca e zabulani. Isso é cultura, história de vida. Isso é ataque, cê não faz na rua. Por isso que eu encaixo a batida. Essa verdade é minha, não sua. A sua verdade é sua. Tem o sabor do fel. Você é afegão. Você é Israel. Demorou, meu parceiro. Minha rima não é tédio. Se oriente, porque seu nível tá médio. Cê sabe como é que tá, olha como faz. Eu faço minha rima, a gente é capaz. Nem Afeganistão, nem Israel. Meu parceiro, eu sou brasileiro, mas freestyle é do mundo inteiro. Cê tá ligado, mano, cada um com sua cruz. Sentimento na câmera, a palavra já traduz. Cê tá ligado, meu parceiro, é o dropê. Mas quando eu vi a sua rima, eu fiquei mó deprê. Muito barulho especial, Jair família! Barulho de rima, certo? Barulhos pra quem curtiu as rimas Genelli Dopré! Computado! Muito barulhos pra quem gostou das rimas de Cauã! É isso, pera aí, vou confirmar! Gritei alto pra um só! Barulhos pra quem curtiu as rimas de Dopré! É isso! Muito barulhos pra quem gostou das rimas de Cauã! Calma, é isso mesmo. Cauã 1-0, mas nós está perdido porque é tudo que aí, vai. Então levanta a mão, família. Toda vez que virar o beat, chama pro alto. Toda vez que virar o beat, chama pro alto, família. Quem foi quebrado que falou que ia puxar o grito? Vai puxar, meu parceiro, puxa aí, irmão. Daquela forma, não perde a mais não. Você fez essa vontade procurando o meu lugar e vai matar ou vai morrer. A gente falou nessa rima de vários lugares do mundo. Só que o Cauã tá matando inimigo, parece que nós tá na Síria. Mas nunca peguei numa arma, só usei a palavra junto com minha gíria. Sabe como a gente faz? A rima é muito capaz. Tá ligado, igual nessa guerra, a gente vai indo atrás. Tá ligado aqui, meu parceiro, não sou Toretto, não conheço o Brian. Mas se eu tô na guerra com amigo, resgato soldado tipo o mano Ryan. Sabe como a gente faz? Tá ligado, é tipo soldado. É tiro pra todo lado, corpo de inimigo jogado. Mostrando aqui pra você que a rima aqui desinfeta. Pode olhar no meu olho, que seu olhar não me afeta. Meu olhar não te afeta, eu sei. Mas agora cê correu perigo. Até o último homem morto não vai ficar no campo do inimigo. Eu vou buscar, eu vou dar vitória digna pra coroa poder chorar. Mas eu queria que ela fosse sorrir, mas eles preferiram a cá. Oriente Médio, sua rima é um tédio, mano, sabe que agora é rara. Oriente Médio, o que tem o de médio é o meu dedo na sua cara. Isso é falta de respeito, você não merece. Você veio mandando as suas clichê, enchendo o peito, achando que se cresce. Pode apontar até o dedo na minha cara. Se é freestyle, cê aponta, nós não para. Oriente Médio é uma coisa rara. Minha rima é o que nós faz encontrar água no Saara. Eu sei como é, mas eu sou sagaz. Rima que te traz Oriente Médio, se oriente, rapaz. Cê vai entender que eu não.
não me preocupo com os filhos. Um nasce pra ser tira, ou nasce pra ser sírio. Demorou, meu parceiro. Olha que engraçado. Eu já percebi o seu improvisado. Se oriente, rapaz, gira palavreado. Me orientei e te deixei desorientado. Desorientado, improvisando. Quase tô dormindo, mas ainda tô batendo. Eu não tô apanhando, eu tô desenvolvendo. Quase desacordado, nós tá vivão e vivendo. Vivão e vivendo, essa é a falha. Vivão e vivendo, pra acabar essa batalha. Quase tá dormindo, essa é a sina. Você tá imitando a plateia com as suas rimas. Quando acaba a batalha, eu vou ir pro purgatório. Que essa cultura é o meu aparelho respiratório. E eu preciso disso, e eu preciso mais. Quando sai da batalha, acaba a vida, meu rapaz. Demorou, pode ir pro purgatório. Que eu vou estar orando por você dentro do seu próprio velório. Entendi a ideia, isso é notório. Você veio subtrair, nós veio para o somatório. Vai pro somatório, isso é verdade. Você vai pro somatório, e eu no crematório. Qualidade, eu tô queimando todos os meus corpos. E você capota, no velário vai ter skunk e muito sabota. Ô família, vocês podem mais. Muito barulho pra esse round! Porno de rima, certo? Barulhos pra quem curtiu a rima de Cauã! Aputado! Muito barulhos pra quem gostou das rimas do Pré! Isso, vamos confirmar, certo? Gritei alto e pra um só! Barulhos pra quem curtiu as rimas de Cauã! Barulhos pra quem gostou das rimas de Dom Pre! Pede mão, pede mão, pede mão. Certo? Uma mão só pra quem curtiu as rimas de Cauã, família! Que o Praxedes vai contar, conforme é isso, vou começar por aqui. Número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Só já contou. 25 mãos. É isso! Quem curtiu as rimas de Dopré, levanta uma mãozinha aí que a gente vai contar, certo? Tem que eu acho que nem precisa, só no visual aí já. Visual. É isso? Dopré, a próxima fase.